acontecendo com o povo afinal. Tem gente que não acredita mais em salvação. A miséria, a pobreza e a fome atormentam a vida do homem. Esquece que Jesus morreu pra nos dar salvação. A miséria, a pobreza e a fome atormentam a vida do homem. Esquece que Jesus morreu pra nos dar salvação. Ele é o dono de tudo. Ele é o dono do mundo, Filho do Salvador. Fica aí parado, não vê solução. Só vê os defeitos dos outros, vive de ilusão. Acredita em falsos profetas, falsos homens poetas. Esquece que só Jesus Cristo é a solução. Acredita em falsos profetas, falsos homens poetas. Esquece que só Jesus Cristo é a solução. Ele é o dono de tudo. Ele é o dono do mundo, Filho do Salvador. Salvador.